uma mítica, uma habilidade mítica, né? Então, eu queria uma blindagem, se eu conseguir melhor do que eu queria. Eu preciso dessa blindagem pra colocar no lugar desse. Se eu jogar, tô perdendo. Não tem como perder, não. Eu tenho que ficar essas letras. Eu esqueci dessas letras. Eu preciso atualizar esse jogo. Pronto, né? 50, né? Deixa eu ver aqui. 50 aqui, mas eu não mais
sempre na... Essa não seria a coisa que eu não conheço. Que eu não conheço um pouquinho. De vilarejo, né? Agora eu vou mostrar que é melhor de todas. Eu amo essa de gemas. Que é muito jogo, né? Eu queria nossa, isso aqui. Senhor do Inferno. Parece, não parece mais um padrasto. Eu acho que esse aqui é meu padrasto. Esse daqui é meu padrasto. É o poder do meu padrasto daqui, né? Velho, eu não sei porque eu consigo ser melhor. Isso?
Olha, é gigante aprendiz. Olha que da hora. Não dá aqui agora. Eu tô no segundo lugar, né? Agora, Sagrada Galinha. É o capítulo 2, né? Capítulo 2. Isso aqui é pra você ganhar gemas grátis. Velho, isso aqui é muito bom. Mas aqui isso não parece. Então, nos lugares também dá pra usar isso. Mas eu acho que isso aqui é tão mais melhor do que isso. Kawaii. Chamei o banido. Mas não entendendo isso aqui não. Vamos voltar aqui, né? Não tá não, tá certo. Ui, esse Google Assistente. Tchau, gente. Hoje o vídeo já acabou, né? Tchau.